Algum desgraçado pegou Xavier! Que diabos foi tudo isso? Onde está o filho da puta brincando com bombas? Me acorda agora! Me acorda! Espera, ele não pode ter... Ei, tu aí! Parado! Por que o ar está tão líquido? Isso aí. Nous allons faire tomber ces murs. Le tapis de l'air sera pas fait.